Lodedic, o passo longo para o lateral esquerdo, mas sem conta. Hungariano, um antigo, era o passo, agora Moser, Álvaro, joga no lado direito, está no lado esquerdo. A tentativa ali dos romenos anulada prontamente por Álvaro e agora uma falta de Petrescu. Habitualmente o Steaua joga com Adji no lado direito, no meio campo. E Petrescu, um homem que costuma jogar o ataque, hoje encarregado da marcação a Rui Águas. Um mau passe. Moser, o passe é para do Steaua. Longo era para Piturca. Houve um toque ali sobre Lacatos que cai. Diamantino Moser. Diamantino. Passe para a cabeça de Moser. Belovedic e Moser. Número 6, Romeno, a levar a melhor e a da baliza de Liliac. Este é Jovan. O passe para Lacatus, que se encontrava em... Falta. E com Bombesco ali em cima dele. Alguma atrapalhação. Stoica. O passe para Lacatus, fora de jogo. Álvaro na marcação. O segundo canal com o Jornal das 9. Boa noite. 20 minutos de jogo aqui no estádio do lado direito, que vai ser marcado por Pacheco. E agora é o golo do Benfica. Rui Águas na sequência desta noite aqui no Estádio da Luz. Vejam. Um toque de Moser ali a desviar a bola e depois é Rui Águas. 1-0 para o Benfica depois de 22 minutos da primeira parte. Alegria em mais de 120 mil. Jornal das 9 acertou na passagem para o Estádio da Luz. Um livre agora contra o Benfica. Corte de Moser e já... Moser a sair do seu meio campo e a bola já em Rui Águas. Maldito, já os romenos no contra-ataque. Bola nos pés de Moza. Dito Pesco. Moser. Mas Rui Águas estava fora de jogo. Vem de fora de jogo o Rui Águas. Fora de jogo ali para Lacatos, o fiscal, o árbitro. Muito bem ali. Bem visto por Stoica. Mas a defesa do Benfica. Aliás, o número 9, Chiquinho ali em luta com um jogador dos romenos e a bola a sobrar é Moser que vem lá atrás e vem a fugir ali ao número 6, Belovedic, que foi obrigado a cometer falta. Seguir a progressão de Moser, porque senão Moser isolava-se. Vamos rever o lance. Uma boa finta ali de Moser. E depois da bola já ter passado, o Belovedic impediu que Moser fosse recolher a bola. Aos romenos do Steaua, a bola já em Adji. Mas Moser, um autêntico pronto-socorro, este número 5 do Benfica. Com medo de meter o pé. Um toque de Chiquinho a isolar quase uma denúncia, mas o guarda-redes a chegar primeiro. Mais de 200 mil contos de receita, a maior em 100 minutos. O outro foi o benfiquista Álvaro, aos 25. Para a direita, Lacatos com Moser ali junto a ele. E
E no melhor pano cai a nódoa. Agora teve um mau passe que entrou em corrida. E depois Rui Águas já. E há ali um jogador que está fora de jogo. Assinalou logo prontamente o fiscal de linha. Os jogadores do Benfica, o número 10, e agora o ataque dos romenos por Ungareanu. A tentar ali a tabelinha, mas não há falta para Bombesco. E agora Ungareanu está fora de jogo. Ungareanu é um lateral esquerdo do Steaua, que deixou que Piturca recolhesse a bola com o peito e depois antecipou-se e tirou-lhe a bola dos pés. Rui Águas. E já o passe longo para Pacheco. Viva para Pacheco, mas o passe saiu rasteiro. E bem agora os romenos no contra-ataque, mas Dito entre e ajuda na defesa do Benfica. Os quatro homens a formar uma barreira. Uma boa barreira. Mas os romenos estão... Chiquinho a dar uma ajuda ao seu meio-campo. É mais fácil correr sem bola do que com bola. E agora um corte de Moser e a bola a chegar calmamente. Elzo. Moser a tirar para fora. E lá está Ungareanu sozinho de novo no flanco de esquerdo. Corte de Moser. E bola. Lakatos. O passe para Ungareanu, que está quase sempre sozinho. Chiquinho não está a cobrir para entrar. Nesta altura do jogo, quando faltam 22, 23 minutos para o final da partida, interessa um homem que saiba controlar a bola. Xalana, exime início. A opção número 1 de Tony para... Essa a estratégia de Tony. Ballant faz de Tony. Tony que prepara a primeira substituição... Uma altura em que Moser se aleja, abandona. E Mário Moura, Tony chama com toda a pressa Nunes. Face ao impedimento de Moser, Tony não hesitou e chamou Nunes para uma evento. Lakatos e Moser, dois jogadores. A bola a bater ainda no corpo de Dito. Mais uma parede ali no meio-campo do Benfica, agora era Shell. Seria Eindhoven da Holanda, que esta noite empatou a zero em casa com o Real Madrid. Um jogo que a RTP irá oferecer aos seus... Altura em que algum é lançamento da linha lateral a favor do Steaua. E lá vem Moser. E...